Eu sou Mário Persona e essas são as respostas que eu dei aos que me perguntaram sobre a Bíblia. Você escreveu com uma dúvida relacionada a como um cristão deve proceder quando for injustiçado, como nos casos de cobrança indevida de uma conta, ou mover uma ação contra alguém que feriu ou lhe causou prejuízo, coisas do tipo. Como um cristão deveria agir em situações assim? Bom, a minha opinião é que se existe uma justiça humana que foi instituída por Deus, existem juízes, existem delegados, existe polícia, existem tribunais, o cristão não peca se ele buscar o reparo ou compensação nos meios normalmente dados por Deus de justiça humana. Deus deu ao homem o governo para julgar e condenar quando fosse o caso, e isso nunca foi revogado. No início, Deus já havia dado a Adão o privilégio de nomear os animais e de administrar a criação de Deus. Depois do dilúvio, Deus deu a Noé a autoridade de administrar, julgar e punir os seus semelhantes, inclusive com sentença de morte. Gênesis 9:6 diz: quem derramar sangue do homem, pelo homem terá o seu sangue derramado, porque Deus fez o homem à sua imagem. Essa autoridade delegada ao homem, que inclui a pena capital, a pena de morte, nunca foi revogada. Em Romanos 13, diz que a autoridade humana é ministro de Deus para o nosso bem, e que não é em vão que ela traz a espada, ou seja, a autoridade tem o poder de punir, inclusive com pena de morte quando necessário, porque é para isso que serve uma espada. Em que pese toda a celeuma que existe hoje em torno da pena de morte, nós não devemos nos esquecer de que foi Deus quem decretou a pena de morte e que esse decreto nunca foi revogado. Romanos 13, de 1 a 7, toda alma esteja sujeita às autoridades superiores, porque não há autoridade que não venha de Deus, e as autoridades que há foram ordenadas por Deus. Por isso, quem resiste à autoridade resiste à ordenação de Deus, e os que resistem entrarão sobre si mesmos a condenação. Porque os magistrados não são terror para as obras más, para as boas obras, mas para as más. Queres tu, pois, não temer a autoridade? Faze o bem e terás louvor dela, porque ela é ministro de Deus para o teu bem. Mas se fizeres o mal, teme, pois não traz debalde a espada, porque é ministro de Deus e vingador para castigar o que faz o mal. Portanto, é necessário que lhes estejais sujeitos, não somente pelo castigo, mas também pela consciência. Por esta razão, também pagais tributos, porque são ministros de Deus, atendendo sempre a isto mesmo. Portanto, dai a cada um o que deveis, a quem tributo, tributo, a quem imposto, imposto, a quem temor, temor, e a quem honra, honra. Muito bem. Mas a nossa pátria está nos céus, diz Filipenses 3:20. Será que isso, então, quer dizer que eu devo me separar totalmente desse mundo, como fazem os monges católicos ou algumas comunidades rurais protestantes? O cristão deve, sim, viver separado do mundo no sentido moral da coisa, pois é impossível ele sair do mundo fisicamente. Como disse alguém, o problema não é o barco estar no mar, mas o problema é quando o mar entra no barco. Se você prestar atenção, verá que todas as atividades dos cristãos no Novo Testamento acontecem em cidades, não na zona rural. Até mesmo as diferentes assembleias eram identificadas pelo nome das cidades onde elas estavam. A posição do cristão, portanto, no mundo deve ser entendida quando nós vemos o que Deus ordenou aos judeus que foram exilados na Babilônia, que era um território inimigo. Eles deviam viver normalmente ali e inclusive orar pela paz da cidade de Babilônia, olha só. E não criar algum tipo de movimento terrorista ou de desobediência civil. Jeremias 29, de 4 a 7. Assim diz o Senhor dos Exércitos, o Deus de Israel, a todos os do cativeiro que eu fiz levar cativos de Jerusalém para a Babilônia. Eles foram levados cativos por desobediência a Deus. Edificai casas, habitai-as, plantai jardins, comei o seu fruto e procurai a paz da cidade para a qual fiz que fosseis levados. Mas voltando à questão do crente, se deve ou não buscar reparação na justiça humana, eu creio que se o fizer, não estará pecando. Por exemplo, se o governo hoje convida todos os que tinham dinheiro na poupança, em um dos planos econômicos do passado, para que entrem com uma ação contra o próprio governo para receber a diferença, é porque não existe nada de errado contra isso. Então, um cristão poderá também buscar por seus direitos.
Porém, apelar para a justiça dos homens é facultativo ao cristão. Ou seja, se eu tenho algo contra alguém e até o direito, tenho até o direito de receber uma indenização, mas eu sei que isso irá prejudicar essa pessoa, eu posso perdoá-la e abrir mão dos meus direitos. Resumindo, se você apelar para a justiça dos homens, não estará pecando e estará agindo amparado pelas próprias autoridades que Deus instituiu para que existisse ordem neste mundo. Mas, se você perdoar e deixar para lá, é também uma opção que o cristão tem, por saber que Deus está no controle de tudo. Eu sempre me lembro de um caso que eu li uma vez de uma enfermeira crente que trabalhava num hospital muitas horas a mais do que ela deveria e sem receber hora extra. Alguém viu a injustiça que a empresa estava cometendo contra ela e comentou indignado para ela: "Você não pode deixar isso acontecer, até Deus está vendo que é uma injustiça o que estão fazendo com você." Aí a enfermeira calmamente respondeu: "Pois é, Deus está vendo."